Foi uma sessão temática fundamental, importante, para que nós pudéssemos antepor posições políticas, jurídicas, sugestões e, ao final e ao cabo, melhorarmos essa lei, que será muito importante para a democracia do Brasil. Nós recebemos sugestões, várias, do juiz Moro, do juiz Silvio, do ministro Gilmar, e essas sugestões todas serão analisadas pelo relator, que é o senador Roberto Requião.